Olá, meu povo lindo, tudo bem com vocês? Eu sou Neuza Martins e você tá no canal Negra.com.arte. Minha gente, já vou começar o vídeo te pedindo o seu like, porque esse vídeo é muito legal, prático, e você vai gostar muito, porque vai dar uma enfeitada na sua sala, vai deixar seu cantinho com cara de rica. O que que acontece? Eu tô reutilizando aqui essa... É um cesto de roupa suja, lixeira gigante que eu tinha aqui, que tá meio estragadinho. Eu resolvi fazer uma mesa com ela. Uma mesa pra colocar lá no canto da minha sala, do lado do sofá. E aí, minha gente, eu comecei lavando ele, higienizando bem, deixando secar ao ar livre. Cortei esses pegadores dele e o próximo passo foi pintar. O segredo aqui é você pintar por dentro e por fora. Porque se você pintar só por fora, como ele é muito vazado, a cor dele original vai ficar aparecendo por dentro. E aí, fica feio. O que que acontece? Não vai dar o resultado. E aí, gente, lá embaixo, pra dar o acabamento embaixo, que no caso seria na boca do balde, eu colei juta. Mas você pode colar juta, pode colar corda de sisal, pode colar barbante, ou pode não colar nada. Simplesmente pinta e fica bonito do mesmo jeito. Você pode até cortar, tem gente que corta, eu prefiro deixar. E aí, você escolhe aí a decoração do seu gosto, coloca em cima e pronto. Decorou seu cantinho. Eu coloquei aqui um vaso, um porta-retrato e uma planta viva, que uma suculenta que eu amo, claro. Então, minha gente, a ideia é essa, é reutilizar, é reaproveitar sem descartar. Bora fazer arte? Compartilha aí com seus grupos, com seus familiares, com seus amigos e não esquece de curtir o vídeo, se inscrever no canal e compartilhar com teu povo. Um beijo no seu coração, fica com Deus e até a próxima. Aí, tô é muito filha.